o bruxismo, que é o apertamento, né, ou até o ranger, né, dos dentes também, principalmente à noite, né, na hora que está dormindo, mas isso pode acontecer durante o dia também. Pessoal, bruxismo é literalmente o morder, querer morder, é raiva de uma situação. Então, quando você fica com raiva de alguma coisa e você quer morder, né, você quer acabar com aquilo, você está com raiva e você quer atacar. É literalmente isso, tá? Então, um bocado, boca mesmo, né? De querer morder alguma coisa por raiva, né? Eu fiquei com raiva da situação, porque eu me senti ferido, ferida, machucada, né? Então, algo me feriu, aquilo me agrediu. Eu estou me sentindo agredido, agredida. E aí eu quero morder. Então, são situações do dia